Olá, estou aqui para desejar a todos um feliz 2022, que seja um ano de muita paz, muito amor, muita alegria, muita coletividade, enfim, muita energia positiva seja direcionada à vida de cada um de vocês. E também quero agradecer aos 1.008 inscritos no meu canal do YouTube, o canal Alcemiro Fernandes. Muito obrigado de coração a todos mesmo. E que neste ano vocês continuem apoiando o nosso trabalho, que com certeza vai ter muito conteúdo, muita coisa boa para vocês. Então, muito obrigado mesmo. E desde já deixo um forte abraço a todos e peço a vocês que divulguem o nosso trabalho, que estamos juntos aqui para trazer muita coisa boa, muita novidade, enfim. Vamos esforçar o máximo para melhorar cada dia para trazer coisas novas para vocês. Muito obrigado a todos e até a próxima. Beijos. Feliz 2022.